Parece jacaré, velho. Cena 3, tomada 2, gravando, craquete. Bem, amigos da UFMT, aqui estamos fazendo bola na fogueira com o Sato. Vamos lá. Estamos aqui diretamente da UFMT Sports Arena, onde o nosso amigo Sato vai falar na bola na fogueira. E a primeira pergunta é quente, hein? É quente como uma fogueira. Quando você vai confirmar que já pagou, você realmente afirma, já paguei? Foi pago. Vai. Ele não vai conseguir. Ele não vai conseguir. Em uma pesquisa com suas ex-namoradas, ela chamava você só de Yashumi. Quando ela chamava você para ir em suas casas, elas diziam, vem pra cá, Yashumi, vem pra cá, Yashumi. E por coincidência, Hiro é o nome do seu peru. O que você diz a respeito? Esse caso é um pouco ambíguo? Eu desconheço essas namoradas. Falando em namorada, quando você precisava de sair com a Paula, a Paulinha, você ia de carro. No entanto, ele estava perto. O que você fazia? Dava carona, não dava? É Paula dentro ou Paula fora? Vai. Ele não vai conseguir, ele não vai conseguir. Paula junto comigo. É Paula junto comigo. Fala mesmo. Sato, sabemos que você gosta e pratica violência. Você realmente tem que tocar quando o maestro manda? Tem que tocar. Já que você tem que tocar, como eu sou seu amigo, gostaria de te ver tocar um dia. Um dia você toca uma pra mim? Ele não vai conseguir. Ele não vai conseguir. Ele não vai conseguir. Toca ou não toca? Toca uma pra mim. Esse foi mais um Bola na Fogueira na UFMT Sports Arena. A gente sai daqui direto. Crack! Craquete.